Estamos aqui agora, Coronel Fabrício, tá? Primeiramente, agradecer o apoio de vocês, toda a Polícia Militar, nosso Corpo de Bombeiros, e informações importantes. Muitas pessoas querendo entrar no município para fazer doações e não estão conseguindo por causa do engarrafamento. E é bom a gente ressaltar que a gente está com ponto de coleta na cidade de Muqui, que é o nosso lado aqui, nossos vizinhos, tá? Que nos têm nos ajudado demais. E também no posto JR, as pessoas que vêm pela 101, né? Já deixa o alimento no posto JR, que não precisa de vir na cidade, né, Coronel? Exatamente. Agradecer os voluntários, essa ajuda é muito bem-vinda. A gente não está recusando ajuda, apenas estamos organizando a forma de receber essas ajudas, porque muito carro na cidade, muita gente na cidade, está atrapalhando de fazer os resgates das pessoas que ainda estão isoladas, estão em suas casas e não conseguem ser retiradas ainda. Então, é um clamor que a gente faz, mande os recursos, mas os recursos vêm de forma ordenada e direcionada para essa cidade de apoio, não aqui em Mimoso. O recurso sim para Mimoso, mas não trazer em Mimoso. É isso aí, nesse momento está difícil demais a gente receber essas coisas aqui dentro do município. Então, as pessoas que estiverem vindo por Muqui ou pelo posto JR, que na beirada da BR-101, já deixem lá, que o maquinário nosso da prefeitura do estado já vai estar recolhendo e levando nossos pontos de apoio aqui na cidade. Como ele falou, a gente está precisando demais da ajuda de vocês, tá? Marmita, alimentação durante a semana, a gente vai continuar precisando demais. Tem 2, 3 mil pessoas desalojadas sem ter lugar.